Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Oferecimento Sebrae RN. Seu sonho é o nosso desafio. Consórcio Eldorado. Seu sonho sem juros. Ligue 4008-6868. Chácara Bonfim Condomínio Clube. A vida em um novo sentido. Clínica Pedro Cavalcante. A clínica mais lembrada de Natal. A Academia Norte Rio-Grandense de Letras recebeu há poucos dias mais uma mulher para fazer parte do seu seleto quadro de imortais. Na verdade, é a oitava mulher eleita desde a fundação da nossa maior casa de cultura. E desta feita, pela primeira vez, uma historiadora, uma pesquisadora de música popular brasileira, especificadamente da nossa música potiguar, produzida aqui pelos nossos compositores, músicos e cantores dos mais variados estilos e de épocas as mais diferentes. A nova ocupante da cadeira de número 31, cujo patrono é o padre Francisco Brito Guerra e que já foi ocupada pelo escritor José Melquíades, é dona de uma obra de fôlego, ímpar e muito significativa, o Dicionário da Música do Rio Grande do Norte, editado em 2001. Dele consta um registro histórico completo, inigualável e definitivo sobre a nossa cultura musical, que é rica e importante dentro do cenário artístico brasileiro. Por tudo isso, o Ponto de Vista de hoje tem a satisfação de entrevistar a pesquisadora da nossa música potiguar, Lady Câmara, a mais nova e imortal da nossa Academia de Letras. Lady Câmara, eu, antes de qualquer coisa, quero agradecer a você por ter aceitado o convite de abrilhantar o nosso programa de hoje, que eu tenho certeza o nosso telespectador vai gostar imensamente de assistir. Você, a primeira mulher pesquisadora de música a ocupar um lugar de destaque na nossa Academia Norte Rio-Grandense de Letras. Lady Câmara, eu queria começar, desde quando você se sentiu atraída pela música? Olha, a música, eu sempre costumo dizer hoje, né, dentro de todos os contextos, que a música é a alma do universo. E hoje, em todos os contextos da vida, em tudo, a música ela ainda está presente. E meus pais, eles cantavam muito. Meu pai, todo o cancioneiro de Luiz Gonzaga, meu pai assoviava, ele cantava. E minha mãe, aquelas modinhas. Então, a música, para mim, já era, na minha essência, nos meus embalos, canções de Niná, com certeza, né? Mas em 1996, eu trabalhava na Fundação José Augusto e já vinha com a experiência da década de 80 do projeto Zé Menininho, que era um projeto fantástico de música e poesia na comunidade, e eu tive o privilégio de fazê-lo em dois grandes bairros musicais, que foi Cidade da Esperança e Airocas. Então, para mim foi super importante esse trabalho, e ao chegar na Fundação José Augusto, eu, com essa experiência já e como arte educadora, eu comecei a observar que os músicos que iam à fundação e tinham suas obras musicais que levavam para divulgar, né, embaixo do braço, e aquelas músicas, aqueles trabalhos depois eram ficados muitas vezes à parte assim. E eu observei e depois eu vi que o nosso Dorian Gray fez aquele trabalho belíssimo sobre o Dicionário das Artes Plásticas. Câmara Cascudo, com aquela experiência fantástica, lindo, que é o Dicionário, que é o Dicionário do Folclore Brasileiro, que, por sinal, está fazendo 60 anos. E eu disse, eu vou fazer um catálogo. Porque um catálogo, então, eu vou começar a documentar essa geração que está aqui do contemporâneo. Mas, para minha surpresa, Nelson, e todo mundo dizia, Leide, com 20 músicos aí você vai fazer esse catálogo. E daí não chegou a 20 músicos, e aí a pesquisa foi crescendo, crescendo, crescendo. E eu resolvi fazer o dicionário exatamente para poder contemplar aquela grande produção que eu estava encontrando da música do Rio Grande do Norte. Então, para mim, foi esse o grande momento que me deu essa oportunidade, essa ideia de fazer essa produção, que foi com esse projeto de Zé Menininho.
Grande Zé Menininho. Você, ao longo do período, até porque eu queria saber quanto tempo demorou você fazendo esse dicionário e qual foi a equipe que você contou ao longo desse tempo? Olha, a equipe eu sempre tenho feito só. Esse trabalho é um trabalho que eu pesquiso só, aquele... e também eu comecei a conhecer alguns colecionadores de obras da música brasileira. E daí eu já comecei então a ver algumas outras pessoas que procuravam e vendiam o disco. E saí então fazendo esse trabalho. Mas sempre eu faço o trabalho só, embora, se, pelo amor que eu tenho, a paixão é tanta, Nelson, que todo, envolvo todo mundo da minha casa, envolvo amigo, todo mundo se lembra sempre que tem algo novo, sempre estão ligando para mim e estão me ajudando também. Você tem algum instituto, alguma fundação, algum órgão que lhe dá suporte nessas pesquisas hoje em dia? Não, Nelson. Eu digo infelizmente e ao mesmo tempo eu digo felizmente, porque eu invisto do meu salário as pesquisas, as obras dos músicos, eu sempre procuro comprar para valorizar, eu começo valorizando o trabalho do músico e adquirir as obras dele. E não tenho nenhuma verba para isso, não tenho ajuda financeira de ninguém para poder fazer esse trabalho. Isso desde 1996, que eu comecei a pesquisar, não só de anotar, mas de adquirir as obras. Porque eu acho que foi uma grande, eu diria, foi muito importante eu ter feito, eu adquirir essa obra, que à medida que eu ia tendo a obra, porque Cascudo sempre dizia, Natal é cidade do já teve. E eu sempre fiquei com aquela preocupação de dizer, não, eu tenho essa obra. Essa obra está aqui, entendeu? Para isso dar mais força a produção, e com isso eu fui juntando as obras e a informação. Agora, me diga uma coisa, você, quando pensou em iniciar, pensou em fazer um catálogo. Esse catálogo envolvia músicos de todo o país ou só do Rio Grande do Norte? Já naquela época pensava mais no Rio Grande do Norte. Não, a pesquisa sempre se foi voltada para o músico do Rio Grande do Norte, embora nessas 38 mil músicas que eu tenho cadastrado, eu tenho... músicos do cancioneiro brasileiro que gravou nossos compositores, inclusive internacional. Né? Então, quem gravou em Rio Grande do Norte, aquela obra faz parte do Instituto, parte do acervo, mas desde que a obra seja potiguar. Ou a participação do músico potiguar em qualquer outra obra da nacional. Quantos verbetes de músicos estão catalogados no dicionário? O de 2001, eu tenho 600 verbetes. E, na ocasião, foram 12 mil músicas cadastradas. 12 mil músicas. Eu tive o cuidado de colocar, porque o único recorte que eu dei no dicionário da música, da primeira edição de 2001, foi que tivesse uma gravação. Por quê? Para eu ter o diferencial de dizer que aquela obra foi gravada. Então... quando eu lancei em 2001, ali eu já tinha representado um século de música potiguar. Perfeito. Não saia daí, nós voltamos em instantes para o nosso segundo bloco. Seu papel é estudar. O nosso é tornar possível seus estudos. Seu papel é dirigir com responsabilidade. O nosso é tornar possível o seu carro. Seu papel é decidir viver junto para sempre. O nosso é tornar possível o futuro de vocês dois. Seu papel é amar seus filhos. O nosso é tornar possível o lar da sua família. Consórcio Eldorado. Há 30 anos, o nosso papel é tornar possível. Um lugar como esse é perfeito. O que querer mais da vida? Charme, infraestrutura, localização, conforto e os amigos na vizinhança.
Chácara Bonfim. A vida em um novo sentido. O presidente da FEComércio, Marcelo Queiroz, está muito satisfeito com os serviços prestados no interior pela entidade que ele dirige. Este mês, por exemplo, em São Paulo do Potengi, 29 alunos do programa SENAC de gratuidade se formaram em gastronomia. Todos estamos felizes com isso e parabenizamos a entidade. A cachaça semanal, genuinamente potiguar, brilhou e vai continuar brilhando até o fim do período da Copa do Mundo em Natal. Ela fez um belo gol de placa com seu kit especial Samanaú, Cachaça do Brasil, e a novíssima cachaça Cibaúma. Saiba mais com o distribuidor Samanaú ou a Samanaú Varejo. E nós voltamos aqui com Leide Câmara, a mais nova imortal do Rio Grande do Norte, pesquisadora de música popular. Leide, quando vai sair a segunda edição do seu dicionário de música do Rio Grande do Norte? Olha, a segunda edição eu já estou já trabalhando com ele, muito, muito feliz com esse trabalho agora que estou fazendo, e eu pretendo concluí-lo até o final do ano para lançá-lo em 2015, né, o ano que entra. Você pretende também fazer uma edição especial em versão digital para computador? Sim, mas eu farei depois de publicar a versão mesmo do livro, né? E depois é que eu vou fazê-lo, colocar, disponibilizá-lo para ele na internet. Você, depois do seu dicionário, que foi feito em 2001, você tomou gosto. E aí vieram outras obras interessantíssimas. Inclusive, em 2010, você lançou um livro que mostrou, o título, salvo engano, é A Bossa Nova de Ianto de Almeida. Como foi pesquisar sobre Ianto de Almeida? E se, de fato, Ianto de Almeida é um dos precursores da Bossa Nova? Sem sombra de dúvida, ele é um dos precursores da Bossa Nova. Pesquisar Ianto de Almeida também foi outro desafio, porque à medida que eu ia conhecendo o trabalho e a produção musical de cada músico, né, eu procuro me aprofundar na sua carreira musical. E eu vi que o nosso Ianto de Almeida, sempre nas obras de Bossa Nova, ele ficava Ianto de Almeida, e aquilo me incomodava muito. Eu conhecia da obra dele como eu conhecia, e aquilo me incomodava. Ianto de Almeida, sempre ele era citado, mas sempre lá no finalzinho com o Izinho. E eu disse, não, eu vou fazer então a cronologia da obra de Ianto de Almeida, e fiz. Foi um trabalho que me deu, fiquei muito feliz. A produção foi pelo SESC, né? Foi publicado pelo SESC, porque o meu primeiro dicionário, eu vendi um apartamento para poder publicar. O SESC, já com o Ianto, ele fez esse trabalho. Agora, no ano passado, 2013, você também fez o seu terceiro livro, que foi exatamente sobre Luiz Gonzaga e a música potiguar. Como é que foi esse outro trabalho? Luiz Gonzaga e a música potiguar foi muito interessante também, muito gostoso de fazer esse trabalho, porque lá em 1945, ele já gravou um potiguar, que foi Henrique Brito, parceiro de Noel Rosa, do Bando de Tangarás, o gênio do violão, que é do Rio Grande do Norte, o inventor do violão elétrico. E ele gravou em 1945, mas gravou instrumental, porque à época, né, Luiz Gonzaga, que é aquele voz brejeira de nordestino, não se podia, né, se cantar na música, fazer gravações cantando. E sim, ele era instrumentista, na verdade, mais como o acordeonista. E ele gravou, e eu fui vendo Luiz Gonzaga, a relação de Luiz Gonzaga com o Rio Grande do Norte. Aí eu comecei a olhar, tem parceiro no Rio Grande do Norte? Tem. Quem foi que ele gravou? A música de grande sucesso de Luiz Gonzaga, que foi Ovo de Codorna, que é de um potiguar.
Severino Ramos, que é de Caicó, o trabalho que Carlos André fez também com Luiz Gonzaga. Então, como era o centenário de Luiz Gonzaga, eu digo, quero ver o que foi que o Rio Grande do Norte, a ligação dele com Luiz Gonzaga, e terminou saindo um livro, que foi editado pela Fundação José Augusto, e também foi muito gostoso, porque, inclusive, o nosso Câmara Cascudo fez uma apresentação de um disco de Luiz Gonzaga, ele mandou telegrama, eu publiquei também esse telegrama pedindo a Cascudo. Então, assim, foi super importante fazer esse trabalho em 2013 pelo seu centenário. Realmente é uma obra fantástica, viu? E você, nesse livro, esse último, você diz coisas que pouca gente sabe. O telespectador está achando maravilhoso, está sendo uma aula de história musical. Quer dizer, então, que a música potiguar, ela de fato, ela é rica. Então, antes de terminar o segundo bloco, eu queria saber de você sua opinião sobre uma das grandes cantoras, duas cantoras que o Rio Grande do Norte exportou, Núbia Lafayette e Ademil de Fonseca, uma no bolero, a outra no chorinho. E, terminando essas suas opiniões, o que é que você me diz do que é que você achou do Tiraquitã? Núbia, Ademilde e Tiraquitã, sob sua ótica. Olha, Ademil de Fonseca foi importantíssimo, porque foi a mulher, né, pioneira a cantar o chorinho, né? E a importância dela é tanto que ela é a rainha do chorinho. E foi muito importante para a nossa história, porque ela, se você olhar hoje, como eu estou pesquisando em revista do rádio, o que tem de informação sobre Ademil de Fonseca foi muito importante. Dois grandes nomes do Rio Grande do Norte, do Chorinho, que é Ademil de Fonseca, e Cachimbinho, que é Macau, se não me engano. É de Macau, né, Cachimbinho? Não, Cachimbinho é de Taipu. Taipu. E Anta, que é de Macau. Isso. E a nossa Núbia Lafayette, nossa, que maravilha. Já ontem eu estava dizendo que eu vou escrever um livro também sobre Núbia Lafayette, porque a importância dela, a romântica, a voz dela. Graças a Deus eu tive a oportunidade de trazê-la para o Rio Grande do Norte para cantar naquele projeto que eu fazia, Serenata para Natal. Núbia, essa valorização dessa mulher, dessa voz que rompeu, todo saiu de Açu, de Panguaçu e foi para o Rio de Janeiro, venceu e hoje é um dos grandes nomes da história da música, né? E também do Trio Iraquitã. Do Trio Iraquitã, eu estou escrevendo sobre o Trio Iraquitã. Durante o dia eu faço o trabalho do dicionário, atualização. E à noite eu estou envolvida com o Trio Iraquitã, que eu estou fazendo um livro sobre ele. E sem sombra de dúvida, foi a maior expressão da música do Rio Grande do Norte, na esfera nacional e internacional, foi o Trio Iraquitã. E merece que a gente faça esse trabalho de reconhecimento pelo que eles fizeram. Eu não sei se você lembra que eu fiz um CD também com o Trio Iraquitã. Foi o último CD que eles gravaram. Um CD que eles consideraram que foi o melhor da carreira deles. Claro, dessa última formação que já estava. E é onde eles gravaram as músicas do nosso, que eu diria assim, as músicas mais fortes aqui do Rio Grande do Norte, que é Pressa ao Vento, que é de Fernando Cascudo, Praeira, que está fazendo seus 91 anos, e também Ranchinho de Paia, de Chique Elion, que eles gravaram também Guaraci Picado também. Enfim, foi um trabalho belíssimo, a gravação é linda e o nome e o título é Praeira. Beleza. Não saia daí, nós voltamos em instantes para o nosso terceiro bloco. Seu papel é estudar. O nosso é tornar possível seus estudos. Seu papel é dirigir com responsabilidade. O nosso é tornar possível o seu carro. Seu papel é decidir viver junto para sempre. O nosso é tornar possível o futuro de vocês dois. Seu papel é amar seus filhos. O nosso é tornar possível o lar da sua família.
Consórcio Eldorado. Há 30 anos, o nosso papel é tornar possível. Um lugar como esse é perfeito. O que querer mais da vida? Charme, infraestrutura, localização, conforto e os amigos na vizinhança. Chácara Bonfim, a vida em um novo sentido. Mantenha-se bem informado sobre economia, gestão, política e outros assuntos do seu interesse, acessando o site blog.devista.com.br, agora também no portal do Jornal de Hoje. Água mineral não é tudo igual, você sabia? Água mineral de verdade tem leveza, sabor e, acima de tudo, qualidade. Isso só é possível quando a empresa tem uma fonte livre de contaminação e certificados de qualidade como o ISO 9001. Agora que você já sabe disso tudo, não se confunda na hora de matar sua sede. Água mineral de verdade é cristalina, a água mineral do consumidor exigente. cristalina.com.br. Nunca é demais lembrar que os cartões Unicred transformam sonhos em realidade. O Unicred Internacional Visa Gold Múltiplo com chip você pode usar em 1 milhão de estabelecimentos só aqui no Brasil. Além das menores taxas do mercado, cartões adicionais e saldo pelo site, eles podem ser convertidos em milhas aéreas. Informe-se ainda mais pelo telefone 4009-3535. E nós voltamos à nossa entrevista com a escritora, historiadora, pesquisadora Leide Câmara. Leide, eu musiquei poemas de dois poetas fantásticos, Diógenes da Cunha Lima e Ferreira Itajubá. A pergunta que eu queria lhe fazer é o seguinte: você acha que os nossos poetas deveriam ser mais musicados pelos outros compositores potiguares? Olha, Nelson, eu acho que deveriam, sim. Porque um dos momentos bonitos da história da música do Rio Grande do Norte é exatamente as poesias, os poemas que foram musicados. Né? Nós temos belíssimas canções, que eles, hoje o compositor, ele poderia lançar esse olhar para essas composições aí, até mesmo do passado, ou até mesmo os contemporâneos, porque a música se tornaria muito mais importante, porque é um segmento que futuramente vai mostrar a realidade da época em que nós vivemos. E a poesia é super importante. E falando em poesia, eu quero lembrar também que você tem essa veia poética, porque você tem duas descendências importantíssimas, que é de Eduardo Medeiros, do músico Eduardo Medeiros, e de Ferreira Itajubá, que você fez musicou esse poema dele, se eu não me engano, acho que é Ribação, se eu não me engano. Ave de Ribação. Belíssimo. E aí, então, a música se torna coisa, olha, fantástica, porque vem a poesia, a letra e a própria canção. E você falando há pouco sobre o Triraquitã, me lembrou, eu tive duas músicas lá um pouquinho mais atrás que o Triraquitã gravou. Foi uma honra para mim, foi um momento também de muita emoção. E para mim, importantíssimo, porque você me recebeu na sua casa, não sei se você lembra, você no seu estúdio, e lá eu tive a oportunidade de ouvir com você essas gravações que o Triraquitã fez sobre você. E você tem trabalhos, você também está no meu instituto, porque você tem uma produção musical importantíssima. Você tem aquele trabalho que você fez, Natal dos 400 anos, não é isso? Exato, exatamente. Anos. Lindo, belíssimo. Né? Você é um poeta também, né? E o trabalho seu com Diógenes, com Ferreira Itajubá, eu acho que é fantástico para o nosso cancioneiro. Mas, Leide, vamos falar de você agora.
O que é que você sente? Tá fugindo para não falar de você, né? Com a entrevistada é você. Você é a nossa estrela do programa e os nossos telespectadores estão ávidos para continuar ouvindo você. Como é que você se sente sendo a oitava mulher imortal da nossa academia? Olha, eu me sinto uma privilegiada, né? Eu acho importante porque o fato da mulher, o espaço que a mulher conquista, e eu, como pesquisadora, chegar à academia, isso para mim foi super importante, porque aí foi que eu alcancei como foi importante o Dicionário da Música do Rio Grande do Norte. Como ele é importante para a nossa história, que me fez chegar à academia. Hoje eu estou junto à nossa literatura, poetas, músicos que estão na academia, que eu venho estudando já também, que é uma coisa que eu tenho tido cuidado, é de estudar a nossa literatura, encontrar informação daquele músico, daqueles poetas, né? Para que a gente traga hoje para o nosso cotidiano as suas vidas, suas histórias, que são riquíssimas poesias musicadas que a gente precisa estar hoje no nosso cotidiano. Não é à toa, então, que o nosso meio literário fez justiça, reverenciando você e colocando você como... Aliás, a nossa academia é pródiga de fato e é uma coisa ímpar. Foi a primeira academia de letras do Brasil, acho que foi em 1935, que colocou uma mulher como membro dela. Então, eu acho que é justiça, ela faz justiça às mulheres potiguaras. As mulheres, ela é de 36. Nós temos três mulheres patronas. Nízia Floresta, que o nome de Nízia Floresta, brasileira Augusta, que a gente sabe que é importantíssimo na nossa história, né? Nós temos a educadora Isabel Gundim e a outra, Alta de Souza, que são patronas, e além das 8 acadêmicas que hoje ocuparam as cadeiras. Leide, uma pergunta triste, infelizmente, mas eu tenho que fazer, porque você era amiga dele. Dozinho, vai fazer falta a música potiguar? Ele está fazendo falta. A primeira falta maior de Dozinho foi agora, nesse carnaval, porque ele não fez nenhum trabalho. Dozinho, ele é a maior referência da nossa música do carnaval aqui do Rio Grande do Norte. Não só do carnaval, que ele também tinha muitas canções, ele tem uma música Ponta Negra que é belíssima também. E foi uma perda muito grande para o Rio Grande do Norte, porque Dozinho, todos os anos, ele fazia um trabalho para o nosso carnaval. Apesar desse ano, com a sua morte, que foi agora recente, ele ainda deixou, ainda teve uma música que foi para Recife, para o carnaval de Recife desse ano. Mas aqui para o Rio Grande do Norte, só saudade, e graças a Deus, os músicos daqui cantaram, cantar e cantar o Dozinho, acho que isso para a gente, pelo menos, é gratificante. Mas foi uma grande perda a morte de Dozinho. Leide, por mim, eu demoraria mais tempo, eu ainda tenho perguntas a fazer, mas, lamentavelmente, acontece isso todo o programa, o diretor fica olhando para mim, dizendo que o tempo terminou. Eu só tenho a agradecer a você, por você ter aceitado o convite e vindo para cá, para o nosso ponto de vista, e lhe parabenizar. Parabenizar pelo trabalho belíssimo que você vem fazendo, que você fez e que você vai continuar a fazer pela música genuinamente potiguar. Parabéns a você, mas eu só posso terminar presenteando você, como eu faço com os meus convidados, com essa cestinha da Casa do Nordeste, do meu amigo João das Castanhas. Isso é para você degustar lá no seu instituto durante essa semana toda e se lembrar que você fez uma grande entrevista conosco aqui e que o telespectador gostou imensamente de assistir. E dizer também a você e ao nosso telespectador que durante nossa entrevista nós bebemos água cristalina com gás. Momentos especiais como o nosso, como esse aqui, realmente pedem cristalina com gás. E a você, meu amigo telespectador, minha amiga telespectadora, obrigado pela sua audiência e a certeza de que no próximo Ponto de Vista traremos aqui um outro assunto do seu interesse. Programa Ponto de Vista com Nelson Freire. Oferecimento Sebrae RN. Seu sonho é o nosso desafio. Consórcio Eldorado. Seu sonho sem juros. Ligue 4008-6868. Chácara Bonfim Condomínio Clube. A vida em um novo sentido. Clínica Pedro Cavalcante. A clínica mais lembrada de Natal.